Dain. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa de Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. Traz sempre um bocadinho de ruído para a conversa, assim, é? Já estamos habituados a isto. É, é a eletricidade estática, sabes que isto... Quando esgalhas em gangue é isto? Raiden Silva. Tem que ser. Finish him. Então, jovens, olha, em primeiro lugar, o meu pedido de desculpas pela precariedade da minha saúde na segunda-feira. Estive perto de me juntar ao Cor Invisível, porque estava quase com 38 e... Isso é o recorde. Eras contralto ou barítono? Felizmente. Só caralho. A tua... E quem é que te proporcionou a chuva dourada que te curou, afinal? Onde é que apareceu essa conversa da chuva dourada? Que eu não tá, é muito simples. Há uma atriz chamada Maria João Abreu, que foi a uma daquelas programas da manhã com aquela histérica da Cristina Ferreira. A Maria João Abreu é a Lucinda? Eu queria só dizer que às 10h30 vaso. só naquela. Sim, e depois, pessoal. Eu só estava a explicar ao rapaz. Pronto. Eu percebi. Havia um gajo que fazia muito culturismo, não sei o quê, e que teve um problema qualquer, que eu não sei, um desses gajos, modelos, cujo nome me escapa completamente, teve a ser tratado com câmaras hiperbáricas, não sei o quê, pelo hospital. Então, ela disse que não, essa coisa é gira e tal, mas o que foi importante foi que eu tenho uma amiga que é sacerdotisa no Tibete, então ela disse para eu visualizar uma chuva dourada em cima do rapazinho. E what? Isso, o meu, não sei o que é. É essa história. Vê se ele valeu 10 segundos a explicar o que é isso. Portanto, sim, era o. Mas obviamente mal, porque não era um rapazinho do culturismo, era o Ângelo Rodrigues que enfiou. No cu e ia ficando perneta. Era. Pronto, eu acho que foi mais ou menos. Depois pus-me a pensar nisto e acho que foi o que aconteceu ao Manafá. Ora então. Sim, com mais ou menos shots no cu, sim. E sem a chuva dourada, porque ele não ficou nada bem. Isto é segue aqui para o Belenense, isto é bestial. O Manafá, o Manafá é nem coberto de ouro, aquela merda, vai lá. Não, é terrível, eu não consigo entender. Quem é que viu o jogo? Eu vi o jogo, eu vi em diferido. Não vi. Sem saber o resultado. Vimos tudo. E vocês ainda têm esperança que isto vá lá? Não. Eu não estou a falar do atraso pontual. O atraso pontual é cedo, é possível, recupera-se claro. Muito, muito facilmente. Dois jogos, vai-se lá. Se vai lá, se a abordagem aos jogos, se a maneira como estamos a construir uma equipa para lá do plantel, e entrocando um bocadinho naquilo que o Silva vai transmitindo desde o início do ano, que temos um plantel forte e mais temos, com mais opções e temos, e eu concordo, mas que temos um líder que parece que, eu não sei se vocês concordam, mas ele parece que está a fazer pirraça e diz não, eu acho que isto, eu é que vou tomar as decisões e vou-te escolher todos os gajos piores para poder jogar em detrimento daqueles que, de facto, podiam dar alguma coisa à equipa, tendo em conta a profundidade do plantel. E daí os Manafás e os Marcanos, que parece que todos os jogos fazem de propósito para mostrar que ele está errado. Vocês não têm um bocado essa ideia? Apá, é como tu estás a dizer, ele tem opções. Se ele não tivesse opções, nós podemos fazer 11 de grande qualidade com os jogadores que temos. De grande qualidade técnica
e tudo, tático e tudo. Agora, não, ele não os faz porque não quer, quer dizer, acho eu. E eu não consigo entender porquê, quer dizer. Eu, quando vi a abordagem e vi o Lume ao lado do Danilo, só para começar, e eu sei que vocês acham que eles são oito, não sei o quê, que podem ser oito, não sei o quê. Eu olho para ali e vejo dois, seis. Pessoal, nós não achamos nada, mas deixa-me só, desculpa interromper-te, mas por favor, não digas, eu quando vi o Lume ao lado do Danilo, como, uau, como é que inventaram isto? Porque o Lume está a jogar ao lado do Danilo há algum tempo. Pois, exato, mas Já reparaste, não? contra o Bolonenses. Jovem, contra o Paços de Ferreira em casa, portanto, também dá Jogou, para é ir. isso que eu ia dizer, jogou outro passo em casa, sim. Pá, mas eu já não gosto disso assim. Nós temos gente criativa que pode fazer coisas fantásticas e pôr o jogo a mexer e quando entram fazem isso e eu até acho que nós temos boas trocas a meio campo, até já estamos a fazer boas transições para o ataque, só estamos a faltar definição no último terço. Epá. E depois vejo estas opções que eu não consigo entender. Não consigo entender. Epá, eu consigo antecipar o 11 porque sei que são as opções que ele vai fazer. Mas caramba, pá, não tem razão de ser. Nós temos coisas para muito mais. A opção, por exemplo, pelo Manafá, eu acho particularmente curioso. Porque eu aceitava, pá, com um sorriso, se o rapaz estivesse a jogar bem. Se ele de facto for, pá, trouxesse à equipa alguma coisa que o resto não poderia trazer por características morfológicas, pela velocidade, A velocidade Não, tem. isso não está a acontecer. Por resto, queres dizer um senhor tetraplégico em estado catatónico? Mas imagina que por intervenção direta do divino, do Sr. Barbas, que o Manafá de facto Não conseguia fazer posso. alguma coisa. Eu tentei, já tentei, Jorge, a sério, não é por Tu não falta de tens tentar, barbas, não tu tens uma consigo, não barbinha. consigo, não consigo, nem eu consigo, Aliás, não dá. a barba em ti é o que te diferencia de uma divindade em condições, quer dizer. Já tentei, inclusivamente, Que faz dele ter uma barba maricosa. a cena da chuva dourada, e nem assim, não é um Mas caso perdido. o Mida Manafá não funciona, cara. Mas percebem o que eu digo? Se o rapaz estivesse a jogar em condições, é pá, porreiro, ele, olha, é tosco, é uma Arega da primeira época. O gajo não consegue fazer, não consegue dominar uma Não, bola de Maré. primeira. É pá, mas corre, chega lá primeiro que os outros e marca. Perdão. Portanto, eu aí compreendia, e como compreendi durante, a aposta no Marega durante um ano inteiro. Opa, claro, porque ele fazia mais que os outros, é verdade. Quando se Não, espremia, ele mas marcava, ele corria, ele era mais forte que os outros, ele chegava primeiro às bolas. Mas o Manafá não. O Manafá perde bolas no ataque, em que ele derrota imediatamente a equipa num movimento ofensivo, porque perde a bola logo quando a equipa está a começar a correr. Ou então aparece para estragar a jogada dos outros. E mas tinha pá, o pois, que é que ele ia fazer? ou não domina, Ou não domina, ou não domina domina, mal. mas também pressionado com adversários à vontade a menos de 20 30 metros metros, pá. dele, Sim, é isso. à vontade, muito pressionado. Portanto, Uma bola de dentes. eu perceberia perfeitamente se o gajo pudesse dar alguma coisa à equipa. E o Sérgio dizia: epá, não, desculpem lá, vocês estão todos muito melhores tecnicamente que o rapaz. Tecnicamente e leitura de jogo, e Isso. são melhores. Mas ele está a jogar bem, portanto, meu amigo, aquela premissa do quem treina bem, quem joga bem é que Isso é manda em lugar. mentira. Pá, Não, só pode ser porque tu olhas para as exibições dele. evidente que é mentira. Tu olhas para o Marega, olhas para o Manafá, olhas para outros tantos de vez em quando e tu dizes assim: Fogo, não, essa lógica não existe. Essa lógica é um absurdo porque não é verdade. Não é verdade. Não, não é isso. Não, já estás a meter gente a mais ao barulho. São casos Não. completamente distintos. Sim, por Paulo exemplo, Sousa. eu não. Eu sei que tu queres que tu gostas de contrariar até estique e não sei o quê, mas entendo uma Como assim? coisa. O Silva gosta do quê? Eu também ponho uma Marega dentro desse tipo de coisas. Também eu sei que ele às vezes acerta, mas isso não pode ser uma coisa de, às vezes acerta. Isso não, para mim não são condições suficientes quando tu tens alternativas melhores, pá, para Eu dar tenho outro imensa estilo de pena coisa. que tu tenhas um preconceito. Não,
Paciência, fica com ele. O preconceito de que, ah, este gajo só está a dizer isto para me chatear. Não, este gajo está a dizer isto porque é exatamente o que este gajo pensa, que é, não metas o Marega dentro do mesmo saco de utilidade do Manafá porque não tem nada a ver. Não, não é utilidade, é categoria. Perceber. Não é, desculpa, não é, foi exatamente... categoria. Pá, capacidade. Vinha dizendo, eu, pronto, eu tenho esta dificuldade porque eu como ouço. Que as eu também estou a dizer, pronto, também estou a ouvir. E estou a ouvir o Berto Aquiri a dizer que se eu ainda assim desse alguma coisa ou pudesse dar alguma coisa, eu percebia e aceitava com um sorriso. Isto não tem lógica. Estes gajos, tipo Manafá, Marega, eu percebo o que é que esperam de Marega, ou o que é que o treinador quer que o Marega dê. Agora, no caso de Manafá, que pá, é mais difícil. É mais difícil perceber. Eu percebo o que é que ele quer que o Marega, como o Manafá, desculpa, eu percebo o que é que ele quer que o Manafá faça. Eu percebo. Só que ele não o faz. Então, o que é que ele pronto, seja rápido. O que quer, mas o que ele quer que o Marega faça, o Marega consegue fazer, não é? Se é isso que nós devemos querer, é outra discussão. Mas o treinador quer que o Marega faça, o Marega consegue fazer. Tu achas que o treinador não quer que o Marega marque golos? Ah, pá, foda-se. Está bem, Jorge, a sério. Não, não tenho tempo. Foda-se que ele tem 4 golos. Desculpa lá, não tenho tempo. Não tenho tempo. Não há tempo. Ele tem 4 golos desta. Siga. Uhum. Sim. Está bem? Pois. Pois. Mas acho que são coisas um bocadinho diferentes. E o que é exigido ao Manafá não é a mesma coisa que é exigido ao Mar. E a produtividade dos dois é completamente diferente. Eu acho. E o Marega está lá, aliás. O que me custa no Marega é não poder ser um bom complemento para o Fábio, por exemplo. Porque eu não consigo ver os dois juntos. Preferia ver o Fábio com outro tipo ao lado ou mesmo sem nenhum ao lado. A mim o que me custa é que nós estamos aqui a falar dos jogadores. Ah, então... Desculpa. Eu disse que estava vivo, não disse quão... Deixa eu tomar outra vez a poção para voltar lá do mundo do lado. O panorama que se fizeram bem a Nog agora ia bem abaixo. Olha, Silva, então se não vamos falar dos jogadores, vamos falar do quê? Não, podemos falar de tudo, mas aqui houve o jogo de domingo, foi domingo? Foi, sei lá já. O resumo é muito simples, é Baroni para o Sérgio Conceição, ponto final. Arrumou, assim como tinha sido Bahia, creio eu, na jornada anterior, ou no jogo de Casa Pia, né? A jornada anterior de Cavani, é Baroni do princípio ao fim. É tudo mal. E eu não consigo entender, exceto naquele contexto em que ele está em sofrimento, de facto, e portanto é tudo errático. E parecia-me que tinha acalmado e que tinha melhorado e que houve ali um ou dois resultados que ajudaram, mas pelos vistos não. Porque é tudo errado. Este jogo foi uma regressão. Completamente. E não só é uma regressão, como é dificilmente entendível. E é por isso que, pronto, eu estou aqui, eu e o Vassal estamos a discordar e depois tu também estás a dizer alguma coisa e estamos aqui a discutir os Manafás e os Maregas. Pá, tinto. A questão é simples e parte do modo como se olha depois para o que se fez. E por acaso eu acho que o treinador nem está sozinho, o que é incrível, porque eu vi alguns entendidos da bola a fazerem leituras mais ou menos iguais. Como é que é possível? Como é que é possível dizerem não, porque nós entramos bem e a primeira parte vá, sim senhor. Como assim? Como assim? Alguém viu alguma coisa parecida com isso? Nós empatamos. Porque, well, o Corona, sim, porque fomos intensos e reagimos bem à perda. Ah, mas não soubemos o que fazer com a bola, é uma regressão, como tu dizes, terrível. O único período daquele jogo em que nós podíamos ter ganho foi para aí a partir dos 70 ou dos 75, qual lá quando foi, que ele decidiu meter o Nakajima e o Sérgio Oliveira. Ok? E tu passaste a ter 4 ou 5 gajos que sabem jogar à bola. Epá, pois, eu não consigo perceber. Eu não consigo perceber como é que um treinador, um responsável de equipa, olha para isto e não entende dizer, porra, se calhar se eu faço isto durante mais tempo, tenho mais hipóteses, não é? Como é que é possível? Não entendo. Estou como convosco. É que é possível? E, para mim, o paradigma disto
é nós estarmos a colocar o Sérgio Oliveira nesta equação. Repara, quando eu digo, e quando ele meteu o Sérgio Oliveira e o Nakajima passou a poder ganhar o jogo, fica claro quão fácil era ganhar o jogo. Porque se meter o Sérgio Oliveira nos aproxima disso, é pá, por amor de Deus, não é? Quer dizer, vamos lá ver. É este nível, e eu não percebo como é que tu és uma pessoa de responsabilidade. Quer dizer, percebo até porque o treinador avisou que o talento para ele vem lá em sexto lugar, ou caralho. Depois há o treinador do Code City e depois vem o talento. Isto é a ordem de prioridades. Porque como assim? Como é que o Manafá está a jogar e depois tu estás a ver planos da bancada e estão lá o Tomás Esteves e o Saravia a conversarem um com o outro? E o Fábio? Tu imaginas... O Fábio não é defesa de direito. Está bem. Deixa-me dizer-te. E tu imaginas... Vocês imaginam a conversa destes tipos, não é? É que aqui não há efeito São Caia. Porque o São Caia era o tipo que permitia que tu pensasses, pá, se este gajo consegue ser titular, eu vou-me esforçar porque eu também consigo. O Manafá é o gajo que tu olhas e dizes, se aquele gajo é titular, eu vou mudar de clube, foda-se, eu não quero jogar aqui. Não tenho hipótese, esquece. Qual era a conversa daqueles dois não gajos na bancada? Não faça rir, que eu começo a tossir, cara. Qual era a conversa do Tomás Esteves com o Saravia na bancada do Jamor a ver aquele jogo? De que é que eles estavam a falar, caralho? Estavam a dizer, eia, com caralho, homem, tu vais para o Boca Juniors? Vai, olha, pergunta lá se não dá para eu ir rodar para lá também. Pá, pode falar ao Queiroz para ir para o Moscou, dar um saltinho. Que se foda, porque se aquilo é o titular, consecutivamente, e, epá, teve um mau. O gajo hoje teve um mau jogo, não é? Não, desculpa. Se calhar foi mais ou menos igual. Dá-me licença. Não é questão de ser titular só. É se ele é escalado para fazer parte das opções e eu fico na bancada. Não, e depois vês, não é? Vês, olhas para aquilo, olhas para o treinador, ele demora uma eternidade a dizer, então ok, tudo bem, vamos lá entregar estes dois pequenitos, o Corona e o Otávio, vamos lá dar-lhes alguém com quem eles possam trocar a bola, jogar a bola, sem ser o Zé Luís, porque pronto, gajo também cocheia um bocado daquela perna, e deixa ver quem é que vamos pôr na casinha, é Sérgio Oliveira. E depois olha para o jogo. E diz, ok, agora vamos ter que meter mais um avançado, Soares. Está o Fábio na bancada. Olha, já percebemos que isso não vai correr bem, não é? Disse, ah, mas é que eu vou tirar uma arega que eu tenho que meter lá um gajo mais ou menos. Parece que não dá. Como assim? Como é que em consciência, eu não discuto o 11? Sim. Porque o Vassal acertou no 11, em cheio, 100%. Sim. Não é? Sim. Quem esteve mais longe fui eu, que depois, não, o gajo vai jogar com o Fábio, vai jogar com o Nakajima, porque não vai nada, caralho. O gajo, pronto, olha para aquilo e diz, é pá, foda-se, o Fábio está na bancada, quem é mas que eu vou ter para mudar isto? Como é que ele mete o Soares e não mete o Dias, não é? Pois. Se com o correr do jogo, ok, mas agora é fácil dizer isso. Vá que tinha espirrado uma bola lá para cima e o Soares tinha feito gol e... Pronto. Não muda nada, okay. No meu entendimento. Não vou discutir isso. Não vou discutir. Ok. Não vou discutir sequer o 11. O que eu discuto é como é que este homem olha para aquilo e pensa assim, muito bem, se eu precisar de mudar isto, o que é que eu vou fazer? Vou levar o Mbemba e meto o Mbemba à defesa de direito. Mas porquê que eu vou precisar de mudar a defesa de direito? Porquê? Eu só vou precisar de mudar o defesa de direito se precisar de atacar mais, não é? Ou diferente. Portanto, como assim, Mbemba? Vou levar o Soares, porque como tenho o Zé Luís e o Marega, se precisar de substituir um, ponho outro igual. Pá! Ou meto lá os três. E seja o que Deus quiser. Como é que eu tenho o talento da minha equipa, tirando o Corona... E vá de barata até certo ponto, Otávio. Como é que eu tenho talento da equipa no banco e na bancada? Pois? Porquê? Porque isso me dá melhor reação à perda. Caguei. Para fazer o que aquela gente faz com a bola, eu não quero ter a bola de facto.
De facto. Opa, ó Silva, recua as linhas e joga em contra-ataque. Podes não gostar da realidade, mas isso se calhar é a mesma forma como ele vê o jogo. Músculo, não. Força, bora. Não, eu não acho. Eu não acho. Eu acho cada vez mais que, de facto, estamos perante alguém em sofrimento. Não só pelas reações no que é o que anda à volta do jogo, como o próprio jogo. Temos alguém, e o Bertocchini referiu isso inúmeras vezes, e eu acho que começa a ter um grau de certeza muito elevado que ele está coberto de razão. Podem estar coberto mesmo da chuva dourada, mas isso pronto, era um efeito profilático até. Isso funciona, né? Isto, se não fica gargle, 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 gargle. Dê-me só um segundo, está bem? Que eu preciso de mudar depois. Chuva dourada também, não é? É uma chatice. Quando linkam os sprinklers. Tu mesmo pedi para pôr o chuva de prata da Gal Costa no mais, vais. Não sabendo que isso existia, sim, vou, claro. Desculpem, desculpem, eu estava a ocupar uma sala na qual pessoas precisavam de trabalhar. Claro. Como assim trabalhar? Quem é coisa, coisa tão prosaica? É coisas que inventam. Eu ainda disse, não, mas eu estou aqui a gravar o Cavani. Eles, ah, então nesse caso. Então nesse caso, pelo amor de Deus. E foram buscar, e foram buscar rissóis e uma garrafa de vinho. Pronto, então. Ah, estás engabalado, não sabia. Não, mas já lancei a escada. Entretanto, já não sei quem. Bora todos para estava a dizer que o Berto Aquino estava... Estavas-me a dar razão. Eu estava aqui... Estavas a dar razão. Eu acho que tu paraste de propósito porque sentiste... Epá, isto está a ser demais. Não, é porque eu fiquei à beira do aneurisma quando tomei consciência disso. Mas não, acho que estás coberto de razão quando dizes que... quando ele se sente acossado, e eu acho que ele se sente acossado nesta época, ele regressa... ao seu lugar de conforto. Porque eu creio que há coisas que correm mal num estilo novo que honestamente eu acho que o treinador tenta implementar. Ele tenta, eu acho que ele está a falhar num processo de autoconvencimento, entendes? Porque ele às vezes olha e pensa, epá, isto está a falhar. Eu precisava de melhorar aqui um bocadinho, mas eu não consigo melhorar mais este tipo de jogo. E portanto volta atrás. Volta atrás e volta ao seu sítio de conforto. E o seu sítio de conforto é o sítio que, com soco ou sem soco ou não sei o quê, anda tudo à bolha. Pronto. Anda tudo à bolha. E aí, eu aqui consigo fazer coisas. É a única explicação que eu vejo. É a única explicação. Eu não, pá, mas já não encontro pegar, outra não é? Explicação racional. Não encontro nem outra explicação nem racional. Nem é só não está a pegar. É... Isso é a lei dos diminishing returns. É, tu metes um e dá um. Metes dois, dá um e meio. Metes três, dá 1.70. Já não dá. Já podes meter mais carvão que já não consegues tirar mais energia daquilo. Tu já não consegues fazer o mesmo tipo de resultados e não consegues ter o mesmo tipo de atitude e o mesmo tipo de resposta dos jogadores que tinhas quando introduziste o modelo pela primeira vez. Não, não, não é possível. Até porque tens jogadores diferentes. E ainda por cima isso. Era o que eu ia continuar. Tu moldaste um plantel... para um tipo de jogo que não é este, ou que não é só este. Oh, meus irmãos, vocês conseguem recordar-se do que foi o período de jogo, e já sem cabeça, já muito pressionados, quando nós tivemos gente que joga a bola? Vocês viram o que Otávio e Corona conseguiram fazer daquele lado? Bem, sei que com o Corona, a lateral, infelizmente, a defesa direita. Está mal escolhida a equipa, porque obviamente, não é? Pronto, mas ainda assim, ele cagou na defesa, como não sei como se era lógico, de defesa direita, não é? Mas viram o que eles conseguiram fazer? Só porque trocavam a bola. Porque conseguiam trocar a bola. E o Naka viram não a quantidade de situações de gol iminente que o Naka criou em meia dúzia de minutos, só porque é um gajo que sabe jogar futebol. Claro. Não se olha para aquilo e não se percebe que pronto, amanhã... ok, porquê que não fazemos isto? Quanto queres apostar que amanhã não aparece nada disso? No 11? Não sei, eu já não aposto nada. Pois? Mas, repara, eu creio que há um preconceito de base e a única maneira que eu consigo explicar isto é sem atacar minimamente a personalidade da do Sérgio Conceição, cada um tem a sua e cada um tem as suas convicções e eu não tenho nada contra isso, acho que não está a resultar, não gosto, mas é cá comigo, mas eu
creio que aquilo é uma declaração de convicção, ao mesmo tempo que me parece que, muito intimamente e muito, muito pessoalmente, é o reconhecimento de derrota, e isso está a deixá-lo ainda mais irritado e ainda com maior sofrimento. Em inícios de dezembro. Ele está-me só a dizer que pai, eu não consigo, eu tenho as armas, e quando as jogo, elas produzem, mas eu sinto que quando está ali eu perco mão nisto, e portanto não quero, volto ao tal sítio que foste coberto ao Quirifal. Mas o Vassal tem razão nisto, em dezembro, estás em dezembro. E há uma coisa que eu não consigo entender. Corrija-me se eu estiver enganado, mas quem escolheu? Estás enganado. Dias, desculpa. O Luís Dias, o Uribe, o Nakajima, foi o Sérgio. Certo? Sim, mas é isso que eu estou a dizer. E o que ele está a fazer agora é a dizer: pá, não consigo. E isso deve ser ainda pior, não é? Deve ser ainda pior para ele. Fazer porra. Eu queria muito, mas não me sinto capaz. Repara, o grau de frustração disto deve ser uma coisa terrível. E a única maneira que eu tenho de esconder isto de mim próprio é voltar a este estilo no qual me sinto mais à vontade e provar através de resultados através dos resultados que estou certo. Pronto. Mas mesmo sabendo que os resultados são muito mais difíceis de acontecer, são muito mais difíceis de chegar quando se joga assim. Claro que são. E sobretudo porque claramente já não está a convencer a equipa, não é? É que uma coisa é quando tu tens ímpeto e garra e transmites e passas a força, a gol e à pessoa que ele fez brilhantemente no primeiro ano. Já não está a resultar, mano. Meu amigo, lá tínhamos que voltar a uma discussão que tem barbas. Tu não corres aí com um objetivo. Não, eu não estou a falar da garra, Jorge, estou a falar da crença, do acreditar que é possível. Acreditam, claro que acreditam, e acreditam até ao fim, e a questão não é essa. A questão não é acreditarem ou terem garra ou terem intensidade. Eu não estou a dizer que eles não têm garra. Os outros também lá estão, não é? E também já é mais fácil para eles. Já percebem o sistema, é isso? Já percebem a forma? Percebem o sistema. Não há muito que entender. Pois é, isso não há. Quer dizer, não há muito que entender. Ao fim da segunda jornada do primeiro campeonato já toda a gente tinha percebido. Pronto, é isto. E durante algum tempo ele resulta independentemente de perceberem ou não, agora menos. Mas a questão nem é essa. A questão tem a ver, e a discussão que tinha Barbas é o primeiro plantel do Sérgio Conceição, eu disse que era bom. Não, é? Não vale a pena discutirmos isso. Vocês explicaram a vossa posição e não estaremos de acordo. Pronto. Eu disse que era bom. Mas tinha uma característica que é irrepetível, dado o contexto, não é? É que era absoluto. Era absoluto neste sentido. Vamos enumerar alternativas. Uma alternativa ao Marega naquele esquema. Uma alternativa ao Brahimi. Percebem? Era absoluto. É dizer que não havia alternativas. Não, é, era este não havia alternativas àquele nível. Ou seja, isto é, quando o Sérgio delineou o esquema e o seu 11, aquele grupo olhou e pensou: isto pode resultar assim. Hoje isso não acontece, porque quando ele diz Manafá, o Sarávia, o Tomás e os outros todos, não é? Devem olhar para ele: como assim? Eles gostam do rapaz, claro que sim, vão apoiá-lo, vão ajudá-lo dentro de campo, sim. Mas depois vão para casa, não é? E falam com os amigos: pá, foda-se, meu. O puto treina connosco e o puto é muito melhor do que aquilo. Entendem? Claro. Não é? Mas diz: ora bem, eu preciso de mudar isto, vou meter o Nakajima, vou meter o Sérgio Oliveira e as coisas de facto melhoraram. Como assim nós precisamos de ganhar o jogo? Tu vais tirar o lume para meter o Sérgio Oliveira? Opa, tu tira o lume e põe o Luís Dias, puxa o Otávio para aquela posição porque já o fizeste de outras vezes e não correu mal. Pois, mas isso era ir contra o lugar, a zona de conforto dele? Exatamente.
era ter uma equipa para a frente e vá que o Licá, fazia um golo. Pá, era uma chatice. Apercebam-se, nós perdemos pontos contra uma equipa que joga com o Licá de um lado e o Varela do outro. E o Varela tem 77 anos. Olha, mas o que me custa é que de facto o Licá esteve duas vezes para fazer golo. Hostia. Em nenhuma delas, a partir do momento em que nós decidimos jogar futebol. É curioso, não é? Suspiro. É curioso, não é? É curioso que... E o Licá, à boa maneira de Licá, não marcou. Numa delas, Samarque, não é? Ele tentou, mas é pá, fogo. É fabuloso, aquele homem é fabuloso. Estou à espera que o Fabiano volte agora em janeiro para passar a ser titular, a coisa que o valha, porque aquele gajo é demasiado bom. É demasiado bom e, portanto, deve estar a começar a fazer confusão. Pá, foda-se. Como assim defendes isto? Como assim fazes assistências para o Marega? Foda-se, não. Tu passas demasiado bem a bola. Isso não é intensidade. Tu estás fora, amigo Marquês. Chamem a mulher do Uribe, faz favor. Pois, mas... Isto é complicado, porque eu, honestamente, creio que já não estamos propriamente numa dimensão técnica e numa dimensão de discussão de adepto sobre o treinador, e o treinador é que sabe, e ele é que treina, é verdade, e ele é que tem informação para aquilo, mas eu acho que nós já estamos numa questão pessoal, psicológica, e aí vai ser muito mais difícil dar a volta, porque só há duas possibilidades. Uma é isto ficar assim, e eu acho que vai quebrar, e a outra é pá, tudo bem, eu arrisco, conforme tinha previsto arriscar este ano, e por isso construí este plantel, e por isso passei a pré-época a jogar de determinada maneira, ou a tentar jogar de determinada maneira, e eu arrisco sabendo que tenho limitações, e há coisas aqui que não vão correr bem, mas é isto que vamos fazer, e acho que tem possibilidades de correr bem, correr muito bem. Não sei já de que é que o treinador tem medo. Se é de as pessoas acharem que os jogadores são muito bons e repararem menos nele. Pá, mas se for por aí, eu que arranjo umas altercações em algumas alturas. Pronto, e a malta... Não é complicado. Não é complicado. E o que isso tem de mal, já agora eu encerro. E o que isso tem de mal, não é? É depois tu teres toda a gente aqui a apelar à união nestes momentos. E eu acho que faz sentido. E nós estamos, obviamente, com base num pretextozinho a ser atacados novamente, e temos que ser unidos e demonstrar essa união. É tudo verdade. Mas, por amor de Deus, não percam de vista quem é que atirou o osso aos cães, não é? É muito difícil. Porra. É muito difícil defender isto assim. Não é só defender. A questão é... A postura, são a postura sete cães. É muito difícil defender. Sim, mas neste momento estão 7 cães a um osso. Se é que o osso existe, sim. Provavelmente não existe, não é? 7 cães a um osso. Pá, mas alguém atirou o osso e não fui eu, nem foram... Nem pois é isso, que diz que é isso, exato. Nem foste tu, Jorge, atirou nem foste reiteradamente tu, o osso. Nem foste tu, Jorge, quando disseste agora que, epá, assim é difícil defender. Não foste, não é? Alguém fez pois. Isto. E agora, call to arms, vamos todos defender. Vamos o quê? Defender o menino? Vamos defender o meu, eu estava defendendo o menino, não é? Eu, o burro sou eu, estava coitado do menino, epá, não. Sim, mas o menino também tem de levar uns açoites de vez em quando. Pois, mas mais importante do que tudo isso não interessa nada, o que interessa é a bola. Eu acho que já estamos muito para lá do plano profissional e do plano técnico e tático. Complicado. A partir daí, acho que nesse aspecto é uma luta pessoal e interna e é muito complicado. Vamos ver no que é que dá isto. Baías e Barónis rapidinhos. O Silva já deu o Baróni dele. Tens algum Baías, Silva? Corona. Nakajima. Mas Corona. Corona. Corona o Otávio, mais em boa medida. Falarem muito mal do Otávio. Acho que o Otávio, na primeira parte, foi do ainda. Que mal. Foi dos que se foi safando e, a partir do momento em que a equipa jogou a bola, ele e o Corona desfizeram completamente aquele lado direito. E aquilo, mais um quarto de hora, tinha dado gol. Vassalo? Bom, o Bahia é o Corona e o Nakajima, o Baroni é o Sérgio Conceição. Só isso? Sem explanar, sem,
Ah pá, não, acho que já está mais que dito, né? Já falamos sobre isto, tivemos uma hora a falar sobre isto, meia hora a falar sobre isto. Tá acho bem, que tá é, é isto, não, pá, não, não há mais a dizer. Sim, manda eu dou um beijo ao Marquezine, porque safou a equipa de uma derrota. Sim, e o Marquezine, tens razão, desculpa. Tens razão. Eu esqueci. Aquela mancha eólica é sim, é estupendo, é muito, muito boa. Mas sabes o que é que eu me esqueço? Não teve culpa no gol, não teve culpa no gol. Sabes o que é que eu me esqueço do Marquezine sistematicamente? Porque isto aqui é a base do Marquezine, portanto... Pois, sim, é a elasticidade, sim, é verdade, é verdade. É, pá, mas não devíamos estar habituados, falei meio. Exato, exato. Sim, Corona, mais uma vez, fez um bom jogo. Não consigo... Gostei do apoio da malta que foi lá embaixo, que apoiou a equipa, e quando eu tenho de dar um beijo aos adeptos que bateram palmas, começa a ser um bocadinho triste. Sim. E redutor. Eu, passando à frente rapidinho, também para fechar, eu amanhã não vou ao Dragão, não tenho hipótese, tenho compromissos paternais, ou parentais, como quiserem. O que é que vocês estão à espera? Este back to basics do Sérgio, ou uma tentativa de equilibrar aquilo. Nós temos de ganhar para garantir, não é? Sou sincero contigo. Quem é que sabe? Quem é que pode, com convicção, afirmar o que é que seja? Não pode. Eu posso apostar que ele vai voltar à base e fazer o mesmo 11 e ir com tudo da mesma maneira a tentar fazer a mesma coisa. Mas eu não posso ter a certeza. Que é como tu dizes, ele está demasiado errático. Confuso em si mesmo, para a gente poder prever o que é que seja. Eu só espero ganhar e pronto, chegar à fase final, né, da Liga Europa, que é o que nós temos que fazer, sinceramente. Mas, né? Eu quero reservar as minhas quintas-feiras de fevereiro. Portanto, vocês vejam, ou fevereiro ou março, fevereiro também acho que é. Por isso, vejam lá se apoiam aquela malta para eles fazerem alguma coisa de jeito. Eu wishful thinking. Eu espero que após uma introspeção curta, mas valorosa, ou uma chuva dourada, que seja, chuva platinada, whatever, o Sérgio Conceição tenha deixado de cair as suas próprias barreiras e se entregue nos braços da sacerdotisa tibetana e portanto faça exatamente aquilo que previu fazer esta época, e portanto jogue com Marquezine, Tomás Esteves, Pepe, Diogo Leite, Alex Telles, Danilo, Uribe, Otávio, Nakajima, Corona, Zé Luís. Saravá. Sim, também pode ser o Saravá em vez do Tomás Esteves, se ele quiser ser um bocadinho mais. Que Deus te abençoe, meu filho. E larga o álcool logo de manhã, porque tu começas a ver, fazer uma chatice. Por acaso, e tenho mas dúvidas. Mas o quarto está completamente bêbado. Tenho algumas dúvidas em relação a Naka, okay. Início, se Luís Dias, mas Naka, porque nós vamos ter que ter muita bola e ter que ganhar o jogo, portanto. Ei, Alberto, tu é que disseste que querias os 11 que a tua achava que queria, não era? Não, eu não estava à espera de tanta honestidade, mas está bem, pronto. Tomás Esteves, ele vai mesmo pôr o Tomás, vai, espera aí um bocadinho. É que o Tomás nem é o principal disto tudo, é mesmo toda a configuração. Não, pode ser, há aqui um senhor que tem um café que faz diárias, também pode ser eu. Ah, boa, pá, ao menos cozinha qualquer coisinha. Creio. Ou ninguém, jogas como Marquezine, se é para jogar. O treinador de guarda-redes da defesa direito. Se é para jogar sempre da mesma maneira, jogas Marquezine, Pepe, Marcana, Alex Telles, Danilo, Lume, Otávio, Corona, Marega, Zé Luís. Pronto. Fica melhor. Cara. Sim, se é para jogar com 10, vamos assumir. Exatamente. Ah, meninos, não, o Cotado Manafá tem a sua valia, mas
Ao menos não cortam os jogados do Corona. Tem, acho que ele corta muito bem chouriço, que é diferente. Chouriço ele não é maravilha a cortar. Não é isso, mas repara. Desculpa lá só, mas... Ai, eu estou chorando a rir. Então, não é piada. O treinador está a dar cabo da cabeça e provavelmente da carreira àquele rapaz. Qual? O Manafá. Ah, é o Manafá, sim, está certo. Não acho que o Manafá se vai encarregar disso. Não pode fazer isso. É pá, não pode fazer isso. Não pode fazer isso. O homem tem possibilidade de jogar numa liga turca, no Chipre, na Bélgica. A sério, numa equipa média, de ser um elemento do plantel ad eterno, fazer jogos pela equipa B, whatever. Ele tem possibilidades, mas ele vai-lhe dar cabo da cabeça. Ele vai ficar de tal maneira marcado que não vai servir para nada. Que é alguma coisa que ele já hoje... Está a esse nível, opa, ele tem que ser também protegido de alguma maneira. Eu já não consigo haverá mais uma desculpa para tirar o óbvio. Haverá sempre um Panetolicos que o acolherá no futuro. Não, mas assim não, assim não. Assim não, porque ele vai acabar na droga. Panetolicos? Bem, Panetolicos foi para onde foi jogar o... Bem, sei lá. Olha, que parece que as pessoas precisam de mim. Pronto, o Vassal... O Vassal vai participar num fórum ecuménico da Liga Europa com o podcast do Feyenoord, do Rangers. Nome impronunciável do Feyenoord. Pronto. Portanto, vê se nos representas bem, fazes favor. Sim, senhor. Lá estarei. Canta as loas do Manafá. Isso. E insulta-os em neerlandês, fazes favor. Eu não consigo. É só catarrares e vai, é sempre aí. E diz para mandarem muffins. Nós somos pessoas chegadas ao queque. Está bem? Sim, vegan. De lojas de café. Exato. É, vegan, pisca os olhos no podcast, pode ser que funcione. Um abraço, mal. Um abraço. Tchau. Você deve